Boa noite à mesa, todos os vereadores, os secretários, a todos aqui, também a todos os, várias pessoas aqui conhecidas, representantes de entidades, tá? Boa noite para todos. Bom, primeiro quero parabenizar, tá? A construção, tá? O enfoque, vários artigos falando a respeito da proteção das áreas verdes, dos rios, dos corpos hídricos, perfeito. Tem muitos itens aqui das áreas úmidas. Então, eu vou destacar um item do artigo 19, inciso 8, que fala recuperar, conservar e preservar as áreas ambientalmente sensíveis das lagoas, tá? E Piratini, em especial as áreas úmidas. Tá? Muito interessante. Só que eu participei das audiências da região oceânica. Quando eu cheguei e vi os mapas que foram encaminhados para a Câmara de Vereadores, eu fiquei pasma, porque realmente retiraram, tá, as áreas do entorno, uma parte das áreas da Lagoa de Itaipu, que é parte da nossa área de rica, está dentro da faixa marginal de proteção, que é uma lei, de 2010, da faixa marginal. Existe uma linha, tá, de demarcação do Ministério Público Federal, portanto, de uma ação, e eu gostaria que vocês colocassem o mapa número 5, por favor. Que é a rede territorial ambiental e sistema de áreas protegidas e áreas verdes do nosso livre. Eu gostaria que fosse na tela quando colocasse esse mapa. Kátia, eu vou atender a esse pedido, mas eu acho que vai ser complicado para os próximos vereadores pedirem para poder acessar aos slides. É fundamental. A contestação pode ser feita. Acho que qualquer outra coisa a gente pode fazer com a Elíbia. Eu gostaria que as pessoas. Microfone, cara. Ah, sim. Eles viram a apresentação. Não, mas não lembro. Microfone, Cátia. É que as pessoas não vão lembrar qual mapa eu me referia. Eu vou apresentar aquele mapa. É esse, por favor, é esse. É esse que vai chamar, por favor. Bom, então eu vou usar aqui o que eu estou me referindo, tá? Esse mapa dele só apareceu quando foi caminhado por onde eu estou para a câmera. Antes, o mapa não tinha realmente aparecido, tá? Eu vou reportar o artigo 200, né? No item que fala criação de uma área de preservação permanente no Bosque Natural de Itaipu. Tá? Então, e dizendo que as ações prioritárias estão representadas nesse mapa. Tá? Gente, bosque lagunar, enquanto a gente tem um parque implantado, quando a gente tem uma faixa marginal de proteção da lagoa, eu queria entender, tá, a criação e a preservação permanente do Bosque Lagunar, que é uma linhazinha fininha, meio que realmente a gente tem uma proteção que fala muito mais do que isso. Tá? Então, eu quero saber por que não foi levado isso em consideração, por que esse mapa surgiu depois das audiências. Tá? Eu gostaria realmente, representando o Conselho da Região Oceânica e representando o Comitê do Sistema Lagunar de Itaipu e Piratini. Tá? Então, minha, meu questionamento hoje é esse respeito. Tá? Obrigada. Obrigado. Em primeiro lugar, eu queria chamar a atenção que o plano diretor é um instrumento básico de planejamento e ele deve dizer clara, concisa e especificamente o que vai acontecer com cada pedaço do nosso território. Em segundo lugar, eu queria dizer que esta é a primeira vez que estamos discutindo propostas efetivas. Até agora discutimos objetivos e diretrizes, aliás, todos muito ótimos, mas não tínhamos tido contato com as propostas específicas. Depois eu queria dizer que não existe uma única forma de se olhar a cidade. O secretário Barandian disse que o grande desafio em Niterói é o avanço do urbano sobre o ambiente. Eu diria que o grande desafio em Niterói é vencer as grandes desigualdades socioespaciais que temos nesta cidade. Temos as maiores rendas e temos
mais de 40 mil casas em assentamentos precários. Bom, a análise que nós fizemos, ainda não analisamos todo o plano, até porque não deu tempo, são 186 páginas, onde nós temos ótimos objetivos, diretrizes precisas e nenhuma proposta objetiva espacializada no território. São listados todos os instrumentos que estão disponíveis no Estatuto da Cidade que deveriam permitir neutralizar essas desigualdades que a gente encontra. Nenhum deles, em nenhum lugar, se diz onde serão aplicados. São propostas genéricas, como as que foram hoje apresentadas pelo secretário, que não disse o que vai acontecer em cada uma das regiões, disse o que é cada uma das regiões. Depois, são propostas genéricas, diminuiu-se o número de áreas especiais de interesse social, nem todas as favelas e assentamentos estão marcados, não se reservou área para a construção de novas moradias populares, mas se fala em diminuir e evitar o avanço da ocupação informal sobre as áreas ambientais. Como vamos fazer isso se não reservarmos áreas para a população mais pobre do nosso município morar dignamente, ter acesso ao direito à moradia? Se nós não dissermos, nós vamos continuar com a ocupação das áreas ambientais. Está colocado aqui, de forma contraditória, a possibilidade de remoção de áreas informais, desde que sejam consideradas como risco, mas não se estabelece quais são os critérios. Aliás, o plano, ele joga para depois a elaboração de uma série de planos, que vão desde plano de habitação, que já foi realizado e nunca virou lei, passando pelo plano de clima, pelo plano de saneamento, pelo plano de mobilidade e assim por diante. Angela, por favor, para encerrar. Já vou encerrar. Então, o que a gente quer com essa primeira audiência é que ela seja a primeira audiência de uma série de audiências. E o que a gente traz aqui é a proposta de uma real discussão do que vai acontecer na cidade de Niterói. Porque até agora, com um documento de 186 páginas, não se tem claro como é que nós vamos evitar a especulação imobiliária, os engarrafamentos, o adensamento excessivo. Não se tem claro. Aliás, se aponta para o adensamento excessivo. E não se tem claro como vamos tratar os trabalhadores que constroem essa cidade, que têm sido deixados, sempre postergadas as ações dirigidas para eles. Obrigada. Agradecer a presença do secretário de governo, Vitor Júnior, Pedro Caxias, superintendente do IBAMA. Posso ir? Por favor. Boa noite. Dando continuidade à fala da Regina e ao presidente da DEME, eu gostaria de sugerir um calendário, mais ou menos a semelhança do calendário proposto nas fases anteriores do plano diretor e baseado também no calendário do PUC Pendotiba, que seria, em primeiro lugar, que a gente tivesse audiências regionais. Eu acho que tem muita gente que não pode se locomover, que não está aqui. Esse espaço, se não me engano, ele cabe em torno de 150, no máximo 200 pessoas, e eu acho que seria importante que a gente pudesse está contemplando a população indo a cada bairro. Então, assim, a proposta que o Fórum de Política Urbana traz seriam três audiências. Primeiro, quero que fossem audiências semanais, em horários e dias que fossem convenientes para a população, em que houvesse essa disponibilidade, de fato, a participação. Então, que houvesse três audiências, por exemplo, em Pendotiba, Matapaca, Badu e Sapê,
quatro na região oceânica, que poderia ser ali no, no Cafubá, Piratininga, Maravista e no CIEP do Engenho do Mato, duas na, na região leste, em Várzea e outra em Rio do Ouro, que são regiões que têm características diferentes, impactos diferentes. Na região norte, que tivesse no Fonseca, no Barreto, na Ilha da Conceição e em Santa Bárbara, Caramujo, e aqui no centro, que tivesse no centro, na região da Praia da Bahia, no centro, eu sugeriria a ocupação do Caio Martins para atender Icaraí, Santa Rosa e a região de Charitas. Só que não adianta, eu acho, ter uma, mais uma exposição no Barandiê rápida, num material tão longo, de difícil, difícil entender. Então, o que eu sugeriria, tanto à Comissão de Urbanismo, à Comissão de Meio Ambiente, à mesa diretora, ao presidente Bagueira, quem quiser, que se realizasse a guisa de semelhança, por exemplo, da cidade de São Paulo, cartilhas. É, esse plano, ele teve muita... Ele, a princípio, ele foi muito espelhado no plano diretor de São Paulo, e que se fizessem cartilhas explicativas para que a população pudesse se apoderar desse conhecimento e pudesse saber do que está sendo proposto para ela. O Ministério das Cidades também tem uma outra cartilha, que é um pouco mais longa. Esse material é facilmente consultável na internet, se os vereadores Atratino, Bruno Lessa, mesa diretora, quem mais tiver interesse. Eu acho que a Câmara dos Vereadores, sendo a Casa do Povo, são vereadores eleitos pelo povo, que respondem ao povo. Eu acho que, na minha percepção, seria a função dessa casa estimular a população, incentivar e dar conhecimento para que a população possa se apoderar disso, porque efetivamente a linguagem... Eu vou terminar. A linguagem é hermética, é difícil de entender. Eu sou arquiteta urbanista e às vezes a gente tem que ler mais de uma vez determinado parágrafo para entender o que está dito ali exatamente. E eu acho que é importante que esse conhecimento fosse amplo e divulgado. Muito obrigada. Obrigado. Novamente, mais obrigado por essa região. A gente tem uma oportunidade histórica de fazer história com esse plano diretor, que é proteger os recursos naturais, a lagoa, as regiões alagadas, a restinga da região oceânica. E a gente vê o quê? O quê? O mapa. A gente vê que os compromissos assumidos não estão sendo levados a sério. E aí, você me desculpa, Márcio, é vergonhoso trazer esse mapa para cá. Não é um mapa consensuado. Esse mapa não tem a proteção legal que a Lagoa Itaipu tem. Ela é área de preservação permanente. Ela tem uma sentença histórica da segunda vara de Justiça Federal, que a reconhece como área de permanente. Existe uma legião de legislações que a protegem e me parece que nem assim a gente aprende. Então, eu estou aqui para dizer o seguinte: a gente vai brigar. A gente vai brigar muito. Eu lamento que o governo do Aço Grau, meu parceiro ambientalista, meu parceiro, meus parceiros do Partido Verde do passado, hoje eu brinco, ainda estava no Partido Verde, mas a gente vai brigar, espero que vocês briguem com a gente, né? Porque a gente não vai aceitar retrocesso. Eu sei que a cidade está cheia de problema, que a cidade está com muita coisa para resolver, o plano diretor está atrasado, mas basta, há lugares para tudo. E essa região não pode ser ocupada. É região de alagamento, é região que coloca a Lagoa de Itaipu sobre júdice, porque se ela acabar, vai acabar a pecha nessa porcaria dessa cidade. A gente não quer mais brigar por isso. A gente tem o direito, a população de Itaipu tem direito dessa área preservada. E olha, eu quero só terminar dizendo o seguinte: eu não entendi, isso aqui não é uma audiência pública. Mapas complicados, deixa eu ver, muito bem. Não tem proposta nenhuma. É um monte de mapa, um atrás do outro. Não tem proposta. Cadê as propostas? Onde estão as propostas? Por favor, isso não é uma audiência pública. Eu quero fazer um registro. Eu exijo participar de uma audiência pública. Isso não é uma audiência pública. Tá? Por favor, Demi, vamos acordar. Mercado imobiliário é muito importante, mas cada um em seu lugar. Tá bom?